Oi pessoal, hoje eu vou fazer o meu segundo sabonete líquido do canal. O primeiro eu fiz com a Granado, hoje eu vou fazer com este aqui da Lux. Ele é novo, tá nova embalagem, novo. Ele é glicerinado ele. E é muito cheiroso esse flor de lótus aqui, é cheiroso demais. Aí eu vou colocar esse refil aqui para potencializar e vou colocar duas colherzinhas dessa de chá de mel, que é bom para pele, e uma de óleo de rícino. Eu já ralei ele, já ralei bem fininho, que é para ficar quando demorar, que eu não vou levar ao fogo não, pessoal. Eu vou fazer sem ir ao fogo, porque no fogo ele tira um pouco do cheiro. Então eu ralei ele muito, bem fininho mesmo, e botei 1 litro de água aqui dentro. E aí ele desmanchou tudinho, ó. Não precisou nem fazer nada, porque ele desmanchou já todo. Só mexi mesmo com a colher e ele tá bem desmanchadinho. Que não deu trabalho nenhum, não. Então agora eu vou colocar primeiro esse aqui. É muito cheiroso esse sabonete aqui da Lux, essa nova embalagem. Muito bom ele. Aí eu não vou colocar álcool porque esse sabonete aqui, ele já tem já os produtos para conservar, então não vou colocar o álcool, não. Vou colocar só esse aqui mesmo. Eu vou botar aqui, espremer todo ele. E é muito cheiroso esse sabonete. Aqui tá dizendo que é 70% menos plástico esse produto da Lux. Agora eu vou colocar duas colherzinhas desse mel. Uma desse óleo. Agora mexer bem. Depois eu vou colocar nos meus vidros que tá ali, meus vidrinhos. Que é pra ficar bonitinho a foto, pessoal. Já arrumei eles ali. Aí não fica babento, não. Esse sabonete ele é bom. Porque ele não fica babento, não. Olha só. Viu? Se ficasse babento, fica aquele fio de sabonete. Ele é muito bom. Também só foi 1 litro de água que eu botei aqui para um sabonete. Mexer bem ele aqui. É para depois colocar ali nos meus frascos. Ficou um rosinha bonito. Tá bonito ele, pessoal. Cheiroso esse flor de lótus. Ele é muito cheiroso. Se for fazer, procure um que vocês gostem do cheiro da Lux.
tenho vários, tem um verde também que é muito cheiroso. O verde e esse rosa eu já sei que é bem cheiroso. Mexer mais um pouco aqui e colocar ali nos frascos. Acho que já tá bom de mexer, pessoal. Agora eu vou colocar ali no frasco. Já tenho aqui meu funil para colocar aqui para não derramar. Caiu. Olha só, pessoal. Não tá babendo, filme. Olha só, ó, tá vendo? Se tivesse babendo, ficava aquele fio de coisa. Não tá. Acho que já tá bom aí que tem que botar a tampinha. Agora no outro aqui. Vocês viram, tá tudo lavadinho, higienizado. Mais um pouquinho. Agora o outro vidrinho, esse é menorzinho, pessoal. Olha só. Terminou. Agora eu vou colocar nesse litro aqui. Ainda sobrou ainda. Eu não tenho mais frasco para colocar, vou botar aqui dentro. E esse sabonete, pessoal, é barato ele, nem é caro ele. Ele é R$1,40 um sabonete desse, baratinho. Olha só. Ainda deu esse tanto aqui. Agora eu vou colocar os coisinhas. Fechar aqui os vidros. Olha só, pessoal, como tá lindo, tá bonito, que só. Agora eu vou botar aqui, ou ainda tinha água. Tá cheio de água coisa. Agora, olha só como faz espuma, pessoal. Muito bom. E barato, porque esse sabonete é bem baratinho, pessoal. Muito cheiroso. Cheiroso demais. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu like. E se inscreva no canal, pessoal. E ative o sininho.
Eu ficar recebendo notificação dos vídeos que vai saindo e compartilhe com os amigos, que é para ajudar o canal a crescer, pessoal. Até o próximo vídeo.